Você que é mãe ou pai como eu, sabe que é muito difícil dar tudo aquilo que a nossa família precisa e merece. Então conte com um Plano Sim para te ajudar. Com ele, a sua família tem 5 parques aquáticos gratuito, médico por telefone gratuito, serviço de guincho também gratuito, corte de cabelo, consultas veterinárias, serviço funeral e muito mais benefícios 100% gratuitos. E além de tudo isso, você também tem consultas médicas e exames a baixíssimo custo. Faça como milhares de pessoas. Adquira hoje mesmo o Plano 100 por apenas R$ 89,90 mensais. Seja o herói da sua família. Cuide mais, ame mais e conte conosco para mudar a sua vida.